Na LNF, o seu programa semanal da melhor liga de futsal do mundo. Eu sou o Mauro Galera. Peço licença para entrar aí na sua casa, no seu YouTube, no seu celular, no seu computador. Se Deus quiser, na sua televisão, bem grandão, na sua sala, porque eu sei que você não vai perder este programa hoje. Já pega o link, manda para toda a sua lista de transmissão, fala para todo mundo se inscrever no canal, ativar sininho, deixar like. Eu quero chuva de comentários nesse chat hoje, porque ele está impossível no dia de hoje. Hoje não vai ter análise, <laughs> hoje vai ter aulas. Paulinho japonês, que saudade que eu tava de você. Muito boa, boa noite. noite, Mauro Galera. Ó, boa noite para todos que estão ligados aqui na ligados à LNf. Já tomou a multa, viu? Já vai para a caixinha porque teve problema na semana passada e no churrasco no final do ano já temos a a caixinha do Mauro e Galera. E... Caixinha gigantesca, caixinha gorda, porque <laughs> caixinha, é isso. Não, aqui é caixinha gorda, o salário é gorda, caixinha é caixinha gorda. Graças a Deus, graças, graças a Deus. A Deus né? Eu quero ajudar esse time é maravilhoso isso. que nós temos aqui nos bastidores. Vem aqui do meu Bora. ladinho, porque eu estou com saudade do nosso vestiário. Quero ouvir sobre as camisas que temos hoje. Podemos? Por favor. Vamos lá, né? São Lourenço lá na primeira, né? São Lourenço que segue naquela luta árdua, né? Acabou perdendo um jogo importante nessa rodada contra o Joaçaba. É, a primeira lá. O São José. São José, para mim, hoje é a surpresa, né? Tá entre os oito primeiros. Na última rodada ganhou do Cascavel, né? Uma vitória super importante. Aqui do Galo de Erechim, né? Atlântico de Erechim, atual campeão da Liga Nacional. Muito bem. Foi o resultado mais expressivo, inclusive, da última rodada. Meteu um 7x2 para é. cima da. Da CBF, Eu não posso chamar de Amasso. É, num, num clássico ainda. Vale mais, né? Vale mais, vale mais. 7x2 pra cima da CBF e o Brasília, né? Brasília que tem a camisa lindíssima. Foi o comentário aqui da galera. É muito legal essa camisa mesmo. É, e acabou perdendo, né? A última, a última rodada por 3 a 0 O Jean Radini acabou saindo também. Infelizmente, o Brasília já rebaixado pra Liga de Acesso ano que vem. É uma coisa que a gente vem falando, né? É, tá, Por favor, tá meu amigo. Rodada após rodada, não é não é nenhuma surpresa, novidade, não é nenhuma bem. surpresa. Um abraço pro, pro Jean. Não Boa sorte pra, na caminhada. É, não deu para fazer a mágica dessa vez, mas a gente sabia que a, a tarefa era dura, era muito difícil. Já que estamos falando de camisa, deixa eu dar uma baixadinha aqui, ó, para pegar esta lindeza aqui. Se você assistiu ao programa da semana passada, acompanhou no Instagram da LNF. Você sabe que essa camisa aqui pode ser sua. Vale e a pena. Hein? No final do programa de hoje, a gente vai contar quem é o dono de uma camisa parecida com essa. Porque esta que está na minha mão. Já tem dono? Já tem dono, né? Porque ah, mandaram M, M cabe, né? Mandaram justo o teu, teu número. Ó, número 10? Não, não dá. E, <laughs> aí eu não vou contar essa mentira pro Brasil inteiro me assistindo, algumas pessoas no exterior me assistindo, eu não vou mandar essa mentira de que eu sou 10, né? Vamos lá, eu deixo o 10 pro Paulinho japonês, me contento com o um número ali mais, mais modesto. É. É, não, fica, fica tranquilo. Pode ser o 8 mim Aí tá, tá bom, 8, tá, legal. tá bom também. Oito está legal. Mas essa camisa do Jack é maravilhosa. Muito no final bonito. do programa, a gente conta para quem vai. Certo, seu Paulinho japonês? Certíssimo. Já temos times classificados para já a temos, próxima né? fase. Temos uma panelinha ali, ó. Uma panelinha de seis times, né? Também não é surpresa, não né? É surpresa. Não é surpresa. Na... Daqui a pouco a gente tierlist, vai fazer. Na tierlist, deve... A gente é... já tinha apontado esses aqui, então só lembrando pela ordem, Magnus Jaraguá, ACBF, Jeque, Atlântico e Praia. E assim, né, por coincidência, né, ó, essa equipe que tem um bom, um grande investimento, né? O Magnus já vem do investimento há muito tempo, o Jaraguá esse ano um aporte muito legal, né? Contratou bastante gente. Carlos Barbosa igual, Jeque, né, nem precisa se falar, o Jeque é um time que investe no futsal há muito tempo. O Atlântico Erechim também deu um up aí nos últimos anos, aí né, tá colhendo seus frutos, obviamente. E o Praia Clube, né? O Praia Clube que do ano passado para cá só manteve três jogadores, né? Então teve um investimento muito alto, né? Contratou muito e muito bem o técnico alemão e já tá colhendo seus frutos também. Atual Campeonato Taça Brasil, já jogou duas finais esse ano e já classificado para a fase boa da Liga Nacional. E é um time que quem acompanha o ligados na LNF sabe, a gente vem falando também ao longo das semanas aqui, o Tel vem destacando também que o Praia joga muito bem, o Praia dá muito trabalho tanto em casa quanto fora. Então é justíssimo. Justíssimo já está classificado os seis que estão ali, eu acho que é, não, é sem surpresa. Sem surpresa. Sem surpresa, exatamente. Nenhuma. Aí ali, né? A gente for colocar os oito, né? Ainda tem o Pato e o São José, né? Para fechar ali os times que hoje decidiriam o segundo jogo dentro da sua casa. Muito legal. Talvez na semana que vem a gente já consiga cravar. Não sei. Vamos ver. Vamos esperar. Os seis estão cravados. Daqui a pouco a gente crava os oito. Vamos começar o nosso passadão da rodada, meu amigo? Vamos lá. Tá acabando, hein? Tá acabando, né? Gente... Piscou. Não, preciso conversar com o pessoal lá da LNF. Vamos colocar mais jogo. Eu tô achando pouco. Tô <laughs> 24 achando... times tá pouco. Vamos aumentar pra 32, então. Tá pouco, tá pouco. Tá 32, tá então. pouco, tá pouco. Ué, tô, todo mundo tá aumentando o número de time em campeonato. É verdade. Vamos, vamos deixar o um negócio mais legal. Vamos colocar mais. Mais oito eu acho que ficava legal. Mais é. É, 32 eu acho que aí ficava top. É fut. O tempo inteiro, futsal todo dia, sem parar. Aí, bom. aí Eu já trago a, o armário para cá, ah, também, isso, é, não vai nem, só tem a cama por enquanto Não aí. vai nem embora, <laughs> isso que é. E uma troquinha de roupa, né? É, já tem a, a cama e a troquinha de roupa tá aqui no estúdio, aí você já traz completo. Já trago tudo. Muito bom, vamos lá. É, vou começar falando desse 4 a 0 do pato em cima do Blumenau. blumenau Tá quase. É, né? o Blumenau, ele, assim, ele deu uma melhorada, né, nas últimas rodadas ali, inclusive, e ainda tem chance de classificar, né, mas é, contra o Pato lá em Pato Branco, não teve surpresa, né, o favorito era o Pato e o Pato fez aí, valeu o seu favoritismo e ganhou bem. Vitória do Jack sobre o Corinthians 3x2, e aí eu já vou chamar esse: temos melhores momentos, e tem um lance que eu vou te pedir para dar uma. Aula de movimentação, pode ser? Grande jogo, vambora. Vamos lá, então Vamos começa lá. os melhores momentos na tela, a gente vai falando sobre esse jogo. Fazer aquela troca. Aqui, ó, você piscou e o Paulinho vai estar tá do lado da TV. Ah. Aí a gente vai ver no primeiro gol, né? Primeiro gol com a saída do Matheus, a bola caiu ali na frente do Igor Carioca. E o Igor Carioca, com muita tranquilidade, né, pra fazer um a zero, né? É... A gente sempre elogia quando dá certo, né, é. essas saídas do Matheus, mas às vezes, às vezes dá errado, né. É, mas é uma coisa normal já, né, ah, e eu fui assim, deu ruim nessa, mas o e, Jack já colheu frutos e, excelentes e, com isso também, né. E quantas vezes não deu bom, né. Exatamente, foi um a 0 foi um jogo muito bom, né, a, inclusive o, a atmosfera do Calhouns nesse dia foi muito boa, né, o Corinthians saiu vencendo o um gol do Igor Carioca é... muita tranquilidade né do Igor Carioca para botar essa bola aí de, de canhota por cima aí não estava nervoso não não se ele vacila, o Igor Carioca o... tem muita qualidade técnica né aí a gente vai ver no o, o nesse jogo aí ó o Corinthians teve o, o Jack teve dificuldades para para fazer o, o, o jogo de de, de de pé em pé né o Corinthians bastante fechado e aí numa transição né numa transição Pedro Rei... Consegue roubar essa bola, né? Conduz, já que não estava dando muito certo na, no jogo posicional, né? De 4 contra 4. Numa transição, é, o Fernando, né? Fernando muito bem na competição também. Deu uma chapada. Foi ruim a chapada ou não? Nossa Senhora, tá? Eu tô babando aqui falando, meu Deus, que golaço. Golaço, que né? Golaço. Mas, ó, o Pedro Rei, ó. Pedro Rei muito bem, ó. Levou oh. dois jogadores para cima dele. De esquerda, né? Consegue um passe debaixo das pernas Ai. do. Quem é que saiu para cobertura ali? O Maicon, ó. E aí o Fernando... É aquilo, né? A, a, o finalizador, ele dá mais qualidade à assistência, né? Então a gente poderia estar tá falando um lance aqui normal, mas né, eu sempre gosto de falar da assistência também. Aqui, ó. Vamos lá. Esse é o gol que eu quero analisar. Golaço do Xuxa. Vamos rodar vamos rodar e a gente volta, Paulinho? Pode vamos, ser? Vamos Porque lá. Porque eu lá. não quero perder nenhum detalhe desse gol. Então, Golaço, vai, né? Vai é, de cara a gente já viu, mas tem análise de cada jogador. Calma. Então, Torcedores, ó, calma. Então, mais uma vez, né, Mauro? É... Ó, assistência do Robinho. Parece que bateu com a mão. É, né, E, Robinho, e, tá e né? aí a finalização do Xuxa, ela, ela finaliza né, a, a qualidade da, do passe também. Esse passe é um, um do, o passe é o mais importante, né? Porque se o passe não vai ali, o Xuxa não consegue nem é, fazer esse gol. Aí o Corinthians teve um jogador expulso. E aí o Fernando, né, fazendo o seu segundo gol no jogo, aproveitou bem a, a superioridade. O que Jack... isso, hein? O amor está no ar, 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 ar. ar, Isso é maravilhoso, isso é maravilhoso. E nesse momento aí no jogo, o Jack estava chutando muitas bolas em cima da marcação, sabe? E aí deu uma aceleradinha e o Fernando conseguiu bater essa bola para fazer o 3x1. O Davis vai descontar no finalzinho, né, na última bola do jogo. O Davis vai descontar ali, ó. Fernando bate a bola nas pernas, do, do meio das pernas do papagaio. E se já é difícil marcar a jogadinha com quatro em quadra, com um a menos fica muito mais difícil, né? Exato. Sobe é muito espaço. O Fernando bateu ali muito bem, né? Aí debaixo das pernas. E ali o último, último lance do jogo, né? O Henrique ali acabou dando um pouco de mole, mas não vamos, vamos tirar o mérito do Davis também ali, que fez o gol, deu a base ali como faz um bom pivô. Ó. Deu a base e virou e de esquerda, né, para fazer o seu 19 nono gol na Liga Nacional, Davis que é o vice atilheiro né? Ali, ali não dá para vacilar, com Não o dá para vacilar, né? Deixou né? ele um pouquinho, com um pouquinho mais de espaço, é caixa. E era o último lance do jogo, fez o 3 a 2, né? Não deu não deu pro Corinthians, Corinthians segue na necessidade gigantesca de vencer. Tá em sexto. º tá Ali, ó. Tá ali. Tá no corte. É, pega o Brasília, né? Pega o Brasília no Parque São Jorge agora. Vamos para aquele lance, Vamos. Paulinho? Vamos para a aula. É. Senhores, papel, caneta na mão. Já grava, grava este momento aqui. Porque a, e aí vocês replicam no, no futebolzinho de final de semana de vocês. E depois me contem se deu certo. É. Aqui ó, a gente está vendo o Maicon aqui. Ó, é, quando a gente pegar a câmera mais aberta, a gente vai ver que é uma marcação zona. né, ó. Então, ó, ó, o Michael Vai ficar balançando aqui, mas não é. tem ninguém para chutar aqui. Ó. O cara que estava para chutar essa bola aqui... Ele ó, já saiu. É o Henrique. Aí vai ter o Xuxa lá do outro lado e assim a marcação é zona, né? Todo mundo na zona aqui, ó. Só que é o detalhe, ó. Não tem ninguém para marcar aqui. Aí, ó, o que acontece se tem uma comunicação? Esse cara aqui que é o Sinésio, pode soltar e marcar o Henrique. O Michael, como não tem ninguém para marcar aqui, é que assim outro detalhe é muito difícil porque o Jack tem dois jogadores, dois goleiros que batem muito bem na bola. De repente pode ser por causa disso também. Mas, ó. Essa marcação zona e o Michael é, impedindo, de repente, poderia ser o pato aqui, né? Porque o Cassiano usa muito isso. Quando é lá do outro lado, é o Matheus que é o canhoto. Quando é desse lado aqui, é o pato. Então, de repente, o Michael, para evitar, ele ficou na zona. Aí o Henrique vai fazer essa infiltração ele vai segurar o Davis aqui, ó. E aí o, o futsal, ele é aquilo, né? Um segundinho já faz diferença. Quando o Henrique faz essa movimentação, ele traz o Davis aqui. E aí a bola é cavada para o Xuxa. O Davis já vai sair com atraso. E aí a gente vai ver a sequência. Pode soltar, André. Olha lá, ó. Quando ele vai sair. Já era, já olha, era. Ele chega no carrinho no chute, a bola já tá entrando quase. Então é assim, aquele risco, né? É... O Michael poderia ir para cima do, do Henrique, né? Fazer uma comunicação ali entre ele e o Sinésio. E liberar o Davis para chegar um pouquinho mais. Ficar um rápido. pouquinho mais perto, né? Só David? que poderia dar o chute pro pato, né? Então, assim, para marcar o Joinville no escanteio não é fácil. É porque tem dois goleiros que chutam muito bem. Ó. De repente se o Maicon vai lá, o Pato poderia chutar aqui, mas né, é aquilo, você, é, o Índio fala muito isso, né? Você tem que dar alguma coisa para o adversário. Você não consegue marcar todas as possibilidades. E aí de repente o Corinthians marcou um chute que poderia vir do Pato, mas fez, Olha lá, ó, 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 Ali, ali. Certo? E aí faz com que o David chegue um pouquinho atrasado e o Xuxa que golaço do Xuxa, hein? Esquece. O, o o Xuxa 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 que, esquece. o Xuxa que, nesses dias aí, fez o centésimo gol pela equipe do Jack, hein? Uma marca sensacional do capitão aí da equipe do Jack. E essa foi a nossa análise de hoje, Muito meu bom. parceiro. Já vou chamar, então, Jaraguá e Magnus pra gente começar a falar. E aí, não passe de mágica, a gente vai mudar de lugar. É isso. Ah, isso é maravilhoso. Mais um jogaço. Mais um jogaço. É... Na, na Arena Jaraguá, com um público excelente, né? Não poderia ser diferente, né? O Magnus sempre atrai muita gente e o Jaraguá, né? O Jaraguá fazendo uma excelente campanha. Primeiro gol, né? O gol do Juan. É, até então, se eu não me engano, o Jaraguá não tinha finalizado. O Magnus, com mais volume de jogo até então, com mais, com mais posse, né? E aí numa bola parada, que é sempre importante, né? A gente tinha analisado aí o gol do Xuxa numa bola parada. E numa outra bola parada, o Juan acaba fazendo o gol, né? O chute de longe, acabou acho que desviando no meio do caminho ali, não sei se no Leandro Lino ou no, no Pepita lá, ó. Pepita. E acabou matando o André Deco, né? Chute de fora, aquilo que a gente fala, né? Não dá pra marcar tudo. E aí o Juan finaliza, não foi nem com tanta força, mas desviou no Pepita para fazer um a zero. O... É, é aquela dosezinha de sorte do atacante, dosezinha de azar do goleiro. E aí o Golaço. Ah, tá... Bruninho, é. né? Escanteio pro Magnus, a bola chega ali no Rodrigo. Aí o Rodrigo vai dar um passe para trás, né? O Bruninho faz a boa leitura. E aí pegou a equipe do Magnus toda pra frente. E aí, né? Qualidade, né? Qualidade, tranquilidade, visão. O Bruninho esperou até o último segundo, né? O André Deco deu uma baixadinha lá, ó. Esperou até o último momento, ó. Deu uma baixa ah, lá, ó. Baixou um pouquinho. Cavou a bola com muita tranquilidade. Golaço, né? Golaço, golaço, golaço. Adoro esse gol aí. É, isso aí tá de sacanagem. E, Doi... e dava pra fazer o passe ali ainda. Se ele tivesse um pouquinho nervoso, dava pra fazer. Dava para fazer o passe. E aí não dá, né? O André Deco dá... <laughs> Reconhece, não, né? então Isso é... eu achei, achei legal, porque realmente. Eu... Porque o Bruninho esperou até o último Exato, momento, né? Merito o Deco dar uma baixadinha. E aí o Maigues reagiu, né? Reagiu, o cachorrão o raiva é perigoso, hein? Cachorrão. <laughs> gol do Leandro Lino, artilheiro da Liga. Selecionável, né? Inclusive já está com a seleção brasileira lá no Rio de Janeiro. Leandro Lino que nesse jogo teve uma contratura, né? mas fez o primeiro gol. Ó. Deu dois gatos, né? Detalhe da jogada. Ele ameaça vir bater no pé do charuto depois muda de direção de novo. O Charuto segura muito bem. Ele de biquinho cruzado para fazer o 2x1. Artilheiro da Liga Nacional com 20 gols. É, vai, ter o, vai ter o segundo gol. Não sei, não sei se foi o Elisandro, o Elisandro vai fazer um gol, mas não sei se é esse aí, não. Vamos ver. Dieguinho. Com goleiro linha. Né, Dieguinho, é, um golaço também, né? Meteu a bola lá em cima no ângulo. Sem chance para o Nicolas também. Ó, faltava muito tempo ainda. né O Magnus colocou o seu goleiro para jogar. É, faltando 9 e 12, o Dieguinho faz o segundo gol. E aí o Elizandro vai virar o jogo. É, o Magnus. Ó, é, vamos, vamos, vamos falar da jogada toda. Boa bola do André Deco também, né? A bola do André Deco de primeira. Ele acelera na ala, ó, aí faz com que a defesa chegue atrasada. Era o Nenê que estava marcando aqui, chegou atrasado. O Dieguinho finalizou muito bem. Aí numa num, num vacilo, num da, num vacilo da defesa do do Jaraguá, a gente já tá vendo o gol. Mas é teve uma cobrança rápida, acho que o Joãozinho, né, cobrou muito rápido pro, pro Elisandro. o Elisandro. O Elizandro tinha pedido um gol feito, né, é, debaixo da trave nesse jogo, e é aquilo que eu sempre falo, né, o, o futsal você não tem tempo para lamentar, a próxima oportunidade pode ser que você faça o gol. O Elisandro faz um gol ali bem, né, de primeira numa cobrança de lateral para virar o jogo. E aí, né, o Xande teve que pedir tempo. Olha lá, o Joãozinho vai pegar a bola. Olha, olha que vacilo da defesa do Magnus, do, do Jaraguá, né? Todo mundo trocando... Dormiu. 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 Todo mundo ficou, Todo ah, não, aqui, eles olha. vão pensar, eles vão organizar, alguém vai levantar a mãozinha, é... vai fazer um sinal. Nada, imagina, tocou do lado e chutou. E aí, ó, a gente viu o gol de empate com 9 e 12, né? E aí, com 8 e pouquinho, o, o Magnus venceu, o Magnus virou. E aí, o gol do Felipe, né? Faltando um minutinho. Um goleiro linha, bola do Ian. E aí, o Felipe teve que se virar ali, né? Porque o Ian é, jogou essa bola para trás, o Felipe fechando no segundo pau um pouquinho mais para frente. E aí, teve que se jogar na bola de qualquer jeito. Ali A bola entrou meio que fazendo um efeito ali para empatar o jogo. Num grandíssimo jogo, com um ótimo público. Olha lá, o sensacional. Aliás, vamos corrigir aqui: não foi com o goleiro linha. O Lucas Gomes foi, foi expulso. Outro jogador que tá na seleção, né? O Lucas Gomes foi expulso. E aí, o. O Jaraguá aproveitando muito bem o 4 contra 3. Aí a gente vê aí, né, o Felipe Ele se jogando. Ele tinha passado um pouquinho é, da bola, mas aí volta. Ô, Paulinho, já que a gente tá dando um monte de spoiler de golaço, eu vou mudar a ordem aqui. Já vamos ver top goals, vai. Demora. Pode ser, André. Bota na tela aí. A Sueva no ataque. Olha o toque! Gol! Também. E, e ali, quem quer que seja? Tem que tirar a bola dali. Ali é um perigo enorme. Olha e o gol! olha o Gol! Gol! Do Atlântico! A bola era ali dentro da área pro Eric. Já chegou o Esporte Futuro. Grande fita do Vitinho. Golaço! Gol do Esporte Futuro, Vitinho, a camisa número 14, Robinho, cavadinho, chute pro gol, golaço, gol! Aqui mais atrás a recuperação de bola, vai embora, vai embora, vai embora o Bruninho, vai embora o Bruninho! Um golaço! Gol! É do Jaraguá! Um gol de arte, um gol de talento o Bruninho não fosse o, o primeiro dessa semana, a gente ia ter uma treta aqui nesse estúdio hoje. <laughs> Meu Deus do céu, não, não, vou, não vou cansar de falar Só golaço, desse hein? gol hoje. E esse tapa do Romarinho, de nojo, hein? De nojo, ó. Ó, toma. Ah, foi ah, golaço também, hein? Esse daí foi uma falta de educação. Não foi um golaço. Foi falta de educação. Isso não se faz. Rapaz, lá tem família o goleiro, tá bom? Que passe do Rafa Nossa também, senhora. né? Gol do Suelton, né? Aquele... ó que bico, né? Ó, não tomou nem distância. Só fez a alavanca ali, é um bico seco lá no ângulo, né? Nessa que foi a vitória expressiva aí da... dessa décima don... décima nona rodada, até por causa da grandeza do jogo, né? O clássico gaúcho aí, ó. Daqui a pouquinho, melhores momentos desse jogo é. também. A gente vai falar bastante sobre isso. O Suelton. Aí o Vitinho, né, fazendo aquele fliperama, ó. Oh, toma, passou no meio dois. de dois. E o terceiro tentou no carrinho, mas não chegou a tempo. O também metade do Vitinho. metade do time atrás do Vitinho e nada. Ah, ó. É. Toma. E aí o terceiro fez certo, né? Tentou ali. Ah, já não dava, já não dava mais. Se é. joga e vamos ver o que acontece. Pra cima do. Pra cima de quem? Ali? Do Lé, né? Nada mais, nada menos que o Lé. Jogador que foi pro Mundial ano passado, no último, no último Mundial. Esse do Xuxa, né, que a gente analisou. Golaço do, do capitão da equipe do Jeque, né? Ótima assistência do Robinho. Tem chance pro Thalisson, né? Pegou na veia, como a gente diria os mais antigos, né, Mauro Não, Galera? O, o passe incrível, finalização incrível e o Marco tava aqui, ó. Tô marcando. Tô marcando. <laughs> tô marcando. Quem? Não sabemos, mas tô marcando. É. Tava aqui. E aí eu vi, o Bruninho, né? Ah. Esse para mim foi o é o meu é o meu preferido porque, né, mostra calma, mostra tranquilidade, espera até a última hora, ó, levanta a cabeça Eu... e recebeu pausa até do André Deco. Ouso dizer, tá? Ouso dizer que tá tá dentro dos mais bonitos da temporada até agora. A gente vai fazer depois este este apanhado Olha, de repente, os top 10 é, do ano, lá pra frente. Vai ser, vai, vai frente ser difícil de escolher, hein? Vai ser difícil escolher, mas o do Bruninho, ouso dizer, puxando aqui pela memória, a gente teve cada golaço, mas eu acho que o do Bruninho, no mínimo, dentro dessa lista de 10, ele tá. Ah, é, pode ser, mas... No mínimo. Teve muitos golaços aí, hein? Muitos, muitos golaços. Graças a Deus, né? Graças Porque a Deus. Temos a melhor liga de futsal do mundo. Todos os jogos de graça para você no nosso canal do YouTube. E aí tem gente que ainda não se inscreveu. Paulinho, aí eu ligo pro e falo, Théo, manda uma maldiçãozinha aqui no final do programa. Tem gente que ainda não se inscreveu. Para de vacilar, se inscreve no canal, ativa o sininho, vem ver todos os jogos. Um jogo melhor que o outro e uns golaços desses que tem por aí. É, estamos chegando a quase 150 mil, falta pouco, hein? Quero bater esse número antes do final do mês, hein? Ai, ai, ai. Vamos lá, vamos seguir aqui nos resultados, bota aqui na tela, por favor, meu diretor. Então, falamos de Jack e Corinthians, praia, clube, mais uma vitória magrinha. Suficiente, né? Mas é isso, a vitória magrinha vale o mesmo número de pontos. É exatamente. Não pode vacilar. E aí, depois, Brasília e a Soeva, né? Uma vitória importante, né? Na parte de baixo, o é. penúltimo contra o último, mas em cima da situação da Soeva, da, da briga pelo rebaixamento... É bastante importante, até por causa do, da derrota do São Lourenço que a gente vai falar. A gente já falou do 3x3, 3, né? Isso, passa Então, assim, a ó, essa, essa vitória da Soeva é importante por causa disso, né? Por causa do... Joaçaba contra São Lourenço. É, as, duas, as duas equipes também nessa briga, né? Então, outro confronto direto. Então, o, o São Lourenço teve um prejuízo duplo, né? De perder pro Joaçaba e também a vitória do, da Soeva e também a vitória do Esporte Futuro, né? Então, teve um prejuízo grande aí a equipe do São Lourenço nessa rodada, né? Aí o Moarama vencendo o Minas por 3 a 0. O Peri fazendo uma ótima campanha com o Moarama. E o Minas, é né, depois de um tempão sem perder, volta a tá estar um pouco deslizando na, nesse trecho aí final da Liga Nacional. Campo Mourão 2, Tubarão também 2. Campo Mourão segue na zona de classificação para o Tubarão. Né? O Tubarão precisa ganhar. O Tubarão já não pode mais somar de 1 um em 1. Um, mesmo que seja fora de casa, resultado ruim para o Tubarão. E aí. Este daqui, vamos chamar os melhores momentos, porque Atlântico 7 a CBF 2. Eu confesso que acabou o jogo, eu liguei para o Paulinho e falei: Paulinho, aconteceu <laughs> alguma coisa diferente que eu não, eu não vi? Eu perdi algum detalhe. 7 a 2, é isso mesmo? É isso mesmo, né? É... Eu, eu acho que eu fiz um outro jogo, eu acompanhei depois os melhores momentos ali, mas é aquilo, né? É... Você ter uma. Vamos colocar assim, imagina um 7 a 2 entre Corinthians e Magnus, para um dos dois, né? Então, uma vitória gigantesca, da, de um clássico que pega fogo, né? Do, do maior vencedor de Liga Nacional contra o atual campeão. Então, assim, vitória gigantesca da equipe do, do Atlântico, que é aquela equipe, né, Mauro galera? Os caras não dão um respiro um segundo, é, é, na, é no gogó -go o tempo inteiro. Não dá para entrar com o pé mais ou menos não em dá. alguma disputa de gol. Temos as imagens, André, para a gente passar? Vem na sobra o chute do Alves! Jogo importantíssimo, né, o Mauro? A gente vê aí que a equipe da, de Carlos Barbosa, inclusive, saiu vencendo o jogo, né? Gol ali do Alves. Um vacilinho ali de vai você, é. vou eu, você pega o eu chuto. Quem aí. é que tá no gol ali da, do Atlântico, né? O Wagner, que é o jogador de linha ali, deixou pro goleiro, não sei se é o João Paulo ou o Ale Falcone, né? Um deixou pro O, o outro deixou pro um, olha lá, é o João Paulo, né? E aí veio o Alves, né, que é, um, que é um, jovem jogador de muita qualidade, né, muito vigor físico, né, jovem. E aí apertou a marcação, fez 1 a 0, né? E aí o, o gol de empate, né, do Suelto, que esteve no nosso top goals. É bom ver o Suelton é, jogando, né, bem, jogando solto, né, o Suelto que teve duas lesões graves, né, de tendão de aquiles, com um tempão. Parado e parece que agora totalmente recuperado. É um jogador que vai dar muita. É, assim muito importante para o elenco da equipe do Atlântico de Erechim. fazendo o gol de empate. E assim, né? O, o Mauro, é, a gente vê aí essa, esse resultado, né? Do Atlântico sobre a CBF por 7 a 2 Mas não foi só a CBF que sofreu uma goleada aí, não. O Jaraguá foi aí também, teve umas rodadas atrás, tomou oito. Não, o, o time do Atlântico, porém, a gente também vem falando disso, programa após programa, coincidentemente você está sentado em frente à camisa. É casca grossíssima. Ó, casca grossíssimo, né? É, Aí... é um time encaixado, é um time muito forte, muito rápido, muito técnico. E jogar lá em Erechim, meu Não Deus, é meu Deus, é. é. Tá, tá na lista ali do, do, das, das pedreiras que você tem no caminho. Da, da LNF. É duríssimo sempre Com toda jogar. Com certeza. Lá. É, a gente viu o segundo gol, né, do William Bolt, aí a troca de passes dos Alas, né? Dos Alas titulares da, da equipe do Atlântico, entre o Richard e o William Bolt. O Suelton né, fazendo o seu segundo gol. E como a gente falou, o Atlântico é uma equipe que faz muitos gols, né? E é uma equipe que agride demais. E se não entrar ligado, né? Eu voltei, é, volto a falar do Jaraguá. O Jaraguá foi aí, tomou de 8 a 3. E aí não foi um resultado aleatório, né? A gente vê que outras equipes foram aí, tomaram goleadas e não foram qualquer equipes, né? Duas equipes gigantescas, como Jaraguá e Carlos Barbosa, né? Que estão brigando lá em cima. Que estão né? brigando lá em cima. Gol do Wagner, né? É... volta a falar aquela frase, né? O futsal não tem tempo para lamentações. O Wagner deu aquela ramelada ali no gol, né? Naquela, no primeiro gol da CBF. E já tá lá, ó. No segundo pau para se jogar na bola, para fazer o gol dele, né? Reforço desse ano, um cara que veio para jogar numa posição ali que é do Neguinho, né? O Neguinho que ano passado fez uma excelente é, uma excelente liga nacional. E aí o gol do Chape, né? Chape também um dos artilheiros da liga nacional. Se eu não me engano, é o terceiro, né? O terceiro goleador atrás do Davis e atrás do do Leandro Lini e do David. Acho que é, então, depois a gente vai pôr a tabela. É, daqui né? a pouquinho a gente tem a tabela do, dos artilheiros completinho, assim, assim que acabar o, o nosso passadão da rodada. É. O, o Richard é o, é o alacanhoto titular, né, na maioria dos jogos, mas o Chap é muito bom jogador, hein? O Chap fazendo uma temporada é, pelo Atlântico, não só essa, o ano passado também o Chape jogou demais, um cara que tem qualidade, tem um contra um, finaliza muito bem e é importantíssimo também. O único defeito que eu acho na equipe do Atlântico é o que é um elenco curto, Mauro, galera. É um elenco é, justo. Então, é, quando tem suspensões, tem lesões, a equipe do Atlântico sofre. Mas, completo, essa equipe vai dar muito trabalho. Vai voltar o Vilela, né? Tem a perda do Eric, que, a, que acabou tendo uma lesão grave no joelho, vai acabar perdendo a temporada. Acredito eu que a equipe do Atlântico, de repente, vai, vai no mercado ali para buscar mais um back. Porque tem o Deivão e tem o Wagner, mas de repente um fica suspenso. Né? Então, acredito eu que a equipe do Atlântico possa ir para ir atrás de mais um back para compor essa ausência aí. Mas a equipe do Atlântico completa é uma equipe que a gente sabe que vai brigar lá em cima, como está fazendo aí. Né? Mais um gol, né? agora sem goleiro, né? mais um gol do Chap. A CBF já com goleiro linha. Aí, aí já tá naquela fase da farra, né? É, Porque já... um tá, tá indo pro desespero, correndo atrás do prejuízo, e o Atlântico <laughs> tá ali. A armadilha tá montada. Tá montadinha, né? E é, foi o sétimo gol. E, e quando a gente faz jogo no, lá no, no ginásio do Erechim, tem um cara. que quando, Toda vez que faz o gol, ele imita o Galo, né? É um cara ali que. <laughs> e toda vez que faz o gol, o cara tá imitando ali o, o Galo, né? E aí a gente vê o gol do Chape para finalizar essa vitória gigantesca, né, da, do, do Erechim no Clássico Gaúcho. Muito bom. Faltou faltou falar de algum jogo, meu diretor? Agora, não. Fomos todos. Que Fomos todos? Passadão de rodada, hein? Que baita rodada. Ó, vamos ver a artilharia do campeonato, Paulinho? Você estava falando sobre... É, legal, né? Ó, Lino com 20 gols, Davis 19, Chape 18. É, esses três estão sempre ali, ó. Ah, um faz dois, passa na rodada seguinte, o outro retoma. Fernando do Jack com 15 e Dudu do Pato com 14, os nossos cinco artilheiros. É, e dois, né, de equipes paulistas, um gaúcho, né, um catarinense e um paranaense, né, muito boa a briga. E aí a gente vê, né, desses cinco aí, Mauro galera, só tem um pivô, né, que é o Deise os demais, todos alas, né, Leandro Lino, Chape, Fernando e Dudu. Muito bom, vamos ver a classificação como estamos. Já falamos que temos seis times classificados, né? Garantidos para o Mata-Mata. Agora a gente vê o Geralzão para você já identificar seu time na tabela. Está bem, está mal, o que precisa de fazer para classificar para o Mata-Mata. Então vamos lá. Magnus em primeiro, esse Magnus em primeiro, Jaraguá em segundo, eu não lembro desde quando nós estamos nessa, mas é faz exato. tempo. Magnus em primeiro, Jaraguá em segundo. Joinville em terceiro, empatado, número de pontos do Jaraguá. Atlântico com 40, ACBF junto com o Praia Clube com 38. São os seis que a gente já falou, os seis que já estão garantidos no mata-mata. Aí, é, Patos, São José e o Moarão, estão bem encaminhados também. Né? Porque a gente vai vendo ali o Corinthians, que é o 16, para o São José, por exemplo, são 10 pontos de diferença, tem que tirar 10 pontos em 4 rodadas. Então, difícil, ali, muito então, difícil. É, então até o Moarama ali eu acho que está bem encaminhado. A briga é do Cascavel para baixo. Cascavel em décimo com 28, São Lourenço 27, mesmo número de pontos do Minas. Campo Mourão 26, Santo André 23, Marreco 23. Aí a briga aqui vai ser boa, hein? É. Corinthians, Esporte Futuros 2 com 22, o Foz com 19, Tubarão com 18. É ali do, do Santo André, né? Até o Tubarão ali. É, até, é, assim, ó. Se a gente for pegar bem ali, até o Blumenau tá na briga, né? Tá na briga. É o Blumenau, tá né? Na porque briga. são dois jogos aí, ó. Se ganhar dois, vai pra 23, né? O Corinthians, é que o Corinthians agora pega o Brasil em casa, né? Assim. Na, deve. Na teoria, em teoria né? teoria, deve dar uma subida. Vai dar uma subida, né? né? É, o Corinthians é importante. O Corinthians tentar vencer né, o Brasil, obviamente. Depois pega o Taubaté, que é um pouco mais difícil. Mas, assim. É, tem possibilidade de, de vitória também. Porque assim, ó. O último jogo do Corinthians é lá em Foz contra o Foz. Se o Foz tiver nessa briga aí, e o Corinthians tiver que decidir essa vaga lá em Foz vai ser um inferno. Jogar lá em Foz é um inferno. A torcida é muito próxima, a torcida vai lotar. Então, assim, o Corinthians tem que ter isso em mente. É claro que o Foz tem que fazer a parte dele também. A, a, o Corinthians tem que ter isso em mente e o Foz tem que ter isso em mente também. Exatamente. Pode decidir a sua vaga, Foz, em casa. E jogar lá em Foz, eu vou te falar, cara. É muito difícil. Ainda mais essa situação. Ai, ai, muito bom, viu, Paulinho? Vai pegar fogo. Essa última rodada vai pegar fogo. Vai ser boa demais. Mas calma, tem quatro ainda. Tem quatro, tem é. Tem quatro. Calma. É que nem eu falei, né? O Corinthians tem essa. Tem Brasília e Taubaté. E o Foz tem que fazer a parte dele também para seguir na briga ali, né? Muito bom. Vamos falar do segundo campeonato mais importante desse país? Aí você vai me perguntar qual? Qual? É a Liga Capitão. Vamos ver. E hoje temos o Thales, capitão do Campo Morão. E aí, Thales, não me decepciona, hein, Thales. <laughs> Fala galera, eu sou o Thales fixo do Campo Morão. E eu tô no quadro Liga Capitão Futsal. 96 Internacional? 97 Minas, Atlético Mineiro. Ah, tá difícil, hein? A memória já não é a mesma. 2004 a CBF. 2005 Malve, a CBF. 2007 Malve, Jaraguá. 2008 Malve, Jaraguá. 2009 Carlos Barbosa. 2010 Malve, Jaraguá. 2011 Santos. 2012 Intelli. 2013 também. 2014 Foi Sorocaba já? Brasil querido. Sorocaba, Brasil Quirin, Sorocaba. A CBF de novo. 2016 Corinthians. 2017. Brasil Quirin de novo. Sorocaba. Joinville, A memória tá fraca, hein? 2019 acho que foi o Sorocaba de novo. 18, Pato, 19 Pato. Era do Prof ainda. 2020, Sorocaba, 21 Cascavel, Corinthians e 23 é... Atlântico. Campo Mourão, Cascavel. Jaraguá. Toledo. Toledo tem também, não tem? Esporte Futuro. É. O Coelhão, qual que é o Coelhão? Caramba, eu tinha que ter dado um negócio form... pra estudar antes, meu. Porra. Ferrão. Mareu Tobias. Falcão. Lenise, talvez. Uh, Tiago. Rita. Eu gostei do final aqui, ó. Nossa, Chutômetro hard, né? Nível hard. A gente Thiago... se divertiu. A gente se divertiu que ele pulou uns 10 anos de liga, de liga futsal aqui. Exatamente. É, um 97 a 2008. 2008. <risos> <risos> Muito bom, obrigado, Thales. Um abraço, só lembrando aqui, ó. Johnny está em primeiro, Leco está em segundo. E o Thales, mesmo pulando quase 10 anos, está em terceiro A até velha o momento, guarda. Hein? A velha guarda tem memória mais, né? É, a velha agu... ali, Exato, né? Ele, a velha começou, ele começou muito começou bem. Começou bem. Aí pulou os 10 anos falei, ih. <laughs> Agora, vamos lá. A parte dos, dos mascotes, no, dos animais no escuro. <laughs> Meteu um o esporte futuro. Pô, me ajuda a te ajudar, Thales. Esporte. Jaraguá, velho. Jaraguá? Qual, qual é o animal de jaraguá? Vamos, vamos, vamos. É, daqui a pouco a gente começar a aparecer, a gente vai ver o escudo do Esporte Futuro e mandar printar para ele mandar, é? Isso. Né? É, não, bom demais, bom demais. Ai, ai, vamos de top defesa, senhor Paulinho, é, foi muito bom, eu adoro, eu adoro, a liga, capitão. Vou confessar, top defesa, a gente já deu moral para quem faz golaço, vamos dar moral para os goleiros também, se liga. Vai para a defesa, François. De novo o Tales cresceu, apareceu da frente dele! E faz o mais uma defesaça, Gustavo! Que bola pro Thales! O passe, Barbosinha furou e tome contra-ataque Atlântico! A bola na direita, o chute cruzado, Pedro Bianchini! Sensacional, ele sensacional esse jogo. Caio se aproxima da bola, mas não chega não Vem o Raul, acionou o Caio Defesaça do Johnny Quase, quase agora o praia chegou Olha a batida, lindo lance Betinho pegando bem demais da bola O Caio voando pra fazer uma super defesa Pedindo bola pela direita, o Igor A bola enfiada no fundo pro Barão Pra Pitinho, abriu, bateu Pegou, o Gustavo, olha a volta de novo, Gustavo, outra vez. Sobra a bola mais uma vez, Gustavo. Um bombardeio agora do ataque do Minas. E estava ali o antinício Gustavo para fazer uma sequência de defesas importantíssima O oh, Gustavo arrebentou. Arrebentou, mas o Paulinho japonês aqui nos bastidores, isso é para quebrar qualquer apresentador, Paulinho. Como que foi? O que, que o narrador falou ali? Eu, eu perdi alguma coisa? Abriu o pintinho <laughs> Abriu o pintinho, é muito bom. Ah, não dá. Me ajuda, gente. me ajuda. Vamos dar uma olhada de novo. É... Caramba, tem umas ali. Tem aí, Paulinho. umas aí, tá essa, é, essa As do... duas últimas, meu Deus do céu. Do Caio, né? E do e do, e do <laughs> nosso Gustavinho. <laughs> É, aí do, a gente viu o primeiro do Gustavo Pagliari, né? Aí do Pedro Bianchini, um chute cruzado, né? Do Richa, que é um jogador canhoto, mas finaliza muito bem com a direita também. Ótima defesa do Pedro Bianchini. Johnny, né? Johnny tá numa fase muito boa também, ó. Bola aí é no. Tinha endereço ali, De no Tinha endereço, ângulo, hein? ó. Jogadinha ensaiada é. também, bola parada. Bem, o Johnny. Essa pra mim foi uma das melhores. É, o Caio vindo, ó. Ele tá vindo para a esquerda e o chute do Betinho no ângulo direito. É, esse é o típico lance que se a bola entra. Ia estar tá no top goals. Ia estar tá no top goals, exato. Aí, ah, como ele defendeu? Está no top defesas. Maravilhoso. É isso que é. a gente gosta. Tem um áudio desse aí. Pra... <laughs> Não, já mostrou uma vez. Isso que é. Ai, Reinaldo Porto, um abraço para você, viu, meu amigo? Gostou. <laughs> O que o chat deve ter comentado nessa hora do abril pintinho? Tá de sacanagem. Que bela defesa do Gustavo, né? A sequência inteira, né? É, o Gustavo, umas duas, duas, três, três defesas aí. Defesas. Lembrou o Rodolfo Rodrigues, hein? Lembra o Rodolfo Rodrigues, Ronaldo Santos? Ele não é ah, Me respeita, pô. Sou, sou menino novo. É. Mais ou menos. O, mas... o Freitas, nosso, nosso cinegrafista aqui, deu risada. deve lembrar, né? Ah, o Freitas já, já tinha a carteira assinada há uns 15 anos nessa época aí. Tá de sacanagem. É, então, então deixa. Então arquiva aí a minha fala. De, mas... É, deixa quieto. Deixa quieto. Deixa quieto. Então vamos nesse clima maravilhoso. É isso que eu gosto desse programa. Esse clima de resenha, essa conversa descontraída. É, é brincando um com o outro. É levando o futsal de uma maneira leve para todo mundo estar tá em casa. É agora. O melhor quadro de todos. É Top Dibre na sua tela. Finalizou o gol e ampliou o marcador 3 a 1 Atlântico. Olha só que, meu Deus do céu! Tá com frio, tá? O William já providenciou uma touca ali pro Fernando. Exatamente, a não sei se ele tá com algum desconforto, alguma coisa. Ganhou o Duduzinho, faz a finta aqui. Jogada espetacular, mas a defesa do Kelvin. Aí no rebote vai ganhar escanteio o time do Pato. Trouxe a informação, Evandro, né? Os times. Sonhando com a classificação, né? Olha a descida da equipe do Jassaba pela esquerda, O cruzamento. A bola passa e vai embora. Bela jogada aqui a esquerda do Rafão. O chute cruzado acabou passando por todo mundo. loucura né? Tô gostando da equipe da Sueva nesse início do segundo tempo. Já criou algumas boas situações. E olha mais uma vez o Brasil. Chegando a batida para gol. Chegou batendo o Mateuzinho. Pegou o Alemão. Dominada a bola, Vitão. Mais um pivô, Vitão. Olha o passe no meio, Léozinho fazendo a abertura. A galera gosta dessa canetinha. Se tivesse sido só a caneta, estava bom. Mas era caneta, eles estavam dobrando a marcação e tinha sobra ainda. Tinha sobra. E conseguiu tocar Rapaz, Foi bem, vamos, Acho que é o é, Farias, né? Vamos mostrar todos de novo, mas o último tá de sacanagem. William Boltz pra cima do Fernando, né? Ah, e essa tranquilidade de meter do, esse. De capitão, né? Esse chapéu quase dentro da área. E esse elástico para fora aí do ah. Duduzinho. Roubou Leque. a bola, deu o elástico e quase fez o gol. No meu coração foi gol. <laughs> Muito bom, né? Jogador jovem, uma das revelações do nosso futsal aí, Aquela pisada. Ah. Ó, foi de qualquer jeito, tomou a pisada é. com mudança de direção, acho que é o. Rafão, né? Ó. Calma. Foi de. Ó, e ali, ó, outra coisa, ó. O Peru. Piru foi entrar de primeira. tomou. Como que o Piru veio? Piru veio de primeira tomou, né? É o Piru. É, tem a que gente vir tem, mais mansinho. É, a gente tem que evitar, né? Principalmente quando é, tem o Piru e o pintinho, né? É. Aí foi o Mateuzinho. E então. Essa canetinha. É, a gente tem é, quando jogar os dois aí a gente precisa colocar o, no, o primeiro nome, né? É. Aí eu acho que o Farias para cima ali. É esse. No, aí o Igor, o Igor que ah. é o driblador tomou aí, onde é um dia da caça do caçador. Ó. ó. É, quando jogar os dois, nós temos que chamar de Alexandre Pintinho tá. e William Piru, né? Porque é né? senão aí vai, vai ser risada a, a, a transmissão toda. A transmissão inteira é isso. Chegou a. Ah, não. Não, diretor. Jura por Deus, eu vou ter que falar quem vai levar essa camisa aqui. Eu tava louco pra você falar assim, ó. Desistimos, pode levar, bota na sua mochila, ninguém vai reparar. É essa aqui, ó. Pesa... Pesadíssima. Eu preciso quase de duas pessoas pra. Para segurar a camiseta do Jeque. Campeão da Liga 2017. Atenção, Rufen e o Stamboy. Pode botar na tela, meu diretor, quem vai levar essa belezura? Alexandre Lumertz. Alexandre Lumertz, esta camisa vai chegar aí para você. Nossa equipe de produção vai te mandar um salve aí na sua DM. Então, fica de olho. Já pode comemorar, já aposta que foi você, já pega o corte do programa, me marca que eu reposto. É sua, Alexandre Lomertz. Parabéns. Belíssima, belíssima, belíssima camisa esta do Jec. E com história, né? E com história. Graças a Deus, né? Vamos dar uma olhadinha nos próximos confrontos. Vigésima rodada, né? Ai, tá acabando. Começa hoje. Tá acabando, tá acabando. Vamos lá. Magnus e Cascavel, que é, inclusive é hoje esse jogo, Exato. na sequência. Acabou ligados na LNF, você já permanece, porque tem Magnus e Cascavel, mais um jogaço. Amanhã, Blumenau e Joaçaba, Marreco e o Moarama. A CBF e São José no sábado, assim como São Lourenço e Atlântico, o que você tivesse grito. É, tá? então já tô é, lá no primeiro lá, né? Magnus e hoje, daqui a é, pouquinho, é. né? Aqui. Nem aí. vai, é, não vai para casa. É. Você já segue. É, onde eu parei aqui. São Lourenço e Atlântico já no sábado. Tem também Esporte Futuro e Campo Morão. No domingo, Minas, Minas e Foz Cataratas. Estará uhum. domingo, duas da tarde, aquele horarinho pós-almoço. Com a pança esse, cheia. Esse jogo é bom de ver demais. A Soé vai estar o Bate no mesmo horário. Na segunda-feira, Tubarão e Pato. Jaraguá e Praia. Eu um acho que é, eu acho que estarei nesse aí. No Jaraguá e Praia. É. Inclusive transmissão também no Band Esportes. Um abraço para os nossos amigos do Band Sports. Estamos juntos na SLNF, sensacional. Santo André e Jeque estarei na terça-feira e na terça-feira mesmo horário Corinthians e Brasília lá no Parque São Jorge, ah, é, é, é. só os dias diferentes ali, né? Ah, desculpa, eu, eu, eu viajei aqui. Isso. Já, já me perdi. É dia 22. Isso, para finalizar. É próxima semana. Exatamente. É isso, né? Jogos importantes, mais uma vez, né? Destacar esse jogo aí de hoje, né? Magnus e Cascavel. Magnus jogando em casa, né? Com vitória atrás vitória. Mas vai jogar desfalcado de dois jogadores, né? Que é o Leandro Lino e o, e o Lucas Gomes estão na seleção. E o Cascavel que vem numa sequencinha dura, hein? Cascavel perdeu em casa pro Atlântico, perdeu o último jogo pro São José e agora vai lá para Sorocaba. É aquilo, né, Mauro, galera? Não tem massagem na LNF. Não tem massagem na LNF, mas o que tem de conteúdo bom, o que tem de jogaço, tudo de graça para você. E esse ano nós temos Billy na estrada. Billy, por onde você anda, meu amigo? Começou, é rapaziada. Já o ficou quente agora, viu? Barulho tá de verdade. A cena ficou quente aí, teve aquela parada ali clássica, sabe como que é? Um recado e uma bronca pra você, Billy. A bronca. Tu veio até São Paulo, na minha terra, e a gente não se encontrou. Ai, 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 senhor Billy. Pra quem não sabe, o Billy mora lá em Belo Horizonte. Isso. Veio acompanhar aqui o Corinthians e Magnus. Vai lá assistir o Billy na estrada, que tá sensacional. E o um recado, irmãozão, você casou esse final de semana. Toda a felicidade do mundo para você. Vem que a água dos casados aqui, ó. Vem que a piscina tá quentinha, ou não é, Paulinho? É, exatamente. Deus abençoe, né, o casal. Que seja por muitos e muitos anos. Exato. Seja feliz. Esposa do Billy, paciência, que o menino vai viajar muito ainda, tá? E a uhum. gente vai se encontrar lá na final, dia 15 do 12. Se Deus quiser, estaremos todos juntos. A segunda bronca, seu Paulinho, ah. é para quem ainda não se inscreveu no nosso canal do YouTube. Um monte de conteúdo de graça. Todos os jogos da melhor liga de futsal do mundo. Transmissão profissional, gratuita. Os melhores comentaristas estão aqui. Não dá para não se inscrever. É ou não é? Perfeito, né? E não esqueça de ativar as notificações para você receber todos os jogos da LNF, né? Exatamente. É Inclusive do jogo que está começando em instantes. Magnus e Cascavel. E o Paulinho Japonês estará junto com o Marcelo Azan. Imperdível. Paulinho, muito obrigado. Valeu. Mais uma semana incrível dividindo este programa, incrível ao seu lado. Prazer é tudo meu. A galera que nos acompanhou aí uma ótima noite. Acompanha a gente daqui a pouquinho no jogo. E até semana que vem. Semana que vem tem mais ligados na LNF e nós temos este compromisso marcado. Esperamos vocês aí. Até semana que vem, tchau, ó, Magnus Cascavel tá começando já, já emenda, tchau.